Amando o nome não, amor. Ó o primeiro, ó o primeiro. Boa. Boa, Rodrigo. Sai do chão, neguinho! Sai do chão! Eu sabia que ela veio,
Boa, Júnior! Zagueira mamão, zagueira ruim. Diego, oh. Não, Greg, se não. Meu zagueiro, meu goleiro. Boa, meu goleiro. Aqui. Vira, neguinho! Muito bem, só se todo mundo tá. Vai, Rodrigo! O senhor lá fora.
Professor. Boa!
Isso aí não dá em nada, pô. Vamos trabalhar essa bola. Olha aqui. Olha aqui no meio.
Sai!